E a gente vai falar hoje sobre o lançamento de um livro, uma obra literária. E nada melhor do que conversar com a autora dessa obra literária, que tem o título Estes Azevedos. Então, eu queria saber o que Estes Azevedos têm a nos contar, conversando aqui pela autora do livro, Ana Karenina. Em A primeiro lugar. alegria é toda minha de conversar contigo e de algum modo conversar com o seu público, para falar desse livro que vai ser colocado no mundo amanhã aqui no Teatro Rosa Moraes. Muito bem, Ana. É, nós já nos encontramos aqui em uma outra oportunidade. Você é natural de Crateús, é da família Azevedo, e na oportunidade você estava lançando um outro livro, né? Borboletas que Sangram Ao ao desabrochar. Desabrochar. Isso aí foi antes da pandemia ainda, né? Foi. E agora você está retornando a Crateús, fazendo esse resgate histórico aí da família Azevedo. E vai ser apresentado esse trabalho amanhã, às partidas, 19 a horas. partir das 19 horas, no Teatro Rosa Moraes. Sou formada em nutrição, mas atuo academicamente na área de fisiologia humana, né, ciências biológicas. E faz muito tempo que eu comecei a querer fazer o registro dessas histórias, porque acho que minha família, essas minhas tias todas, minha mãe também fez escola normal, mas nunca ensinou. Mais do que uma família de professoras e professores, eu acho que os Azevedos são uma família de contadores de história. Como devem ser todas as famílias, mas logo a mim coube cair nesta, né? E aí, de tanto ouvir as histórias que eles contavam da infância, de como foi a vida na fazenda, que parece que são vivências de muito tempo atrás, e não são, né? São vivências de 50, 60 anos atrás, o que na história não é muita coisa, né? O meu desejo de escrever veio disso, de achar que seria importante fazer o registro dessas histórias, sabe? Porque a gente no Brasil, talvez a gente tenha agora que muitas pessoas começaram a escrever e pessoas que não precisam ser grandes escritores, né, ou profissionais que começaram a escrever suas histórias e publicar suas histórias e acho que a gente começa a ter um registro de histórias mais comuns, mas que são as histórias que fazem a vida de um país, né? Então, eu quis, de algum modo, deixar esse registro que era escrevendo na forma de um livro, né? Poderia ter feito o registro de outras formas, se eu conhecesse outras formas de fazer registros, né? Como esse é o jeito que eu me sinto mais à vontade, que eu me sinto mais competente para fazer, foi na forma de um livro. Talvez se eu Agora, Ana, é o fosse. seguinte, a gente percebe que, primeiro, fazer um livro hoje é um desafio, eu acredito que até muito maior do que antes, não pelos meios e os recursos que a gente tem, mas pela, acho que até a falta de valorização que grande parte da população dá em ler, né, em especial. Com toda a tecnologia disponível, mas mesmo assim, o livro ainda continua sendo esse registro importante, porque ele fica ali guardado de geração para geração. Agora, a gente sabe que é um desafio, porque primeiro que tem o dispêndio, né, financeiro, e não tem um retorno financeiro. Você vai fazer isso por paixão, por realmente querer deixar esse legado, deixar essa história, né, deixar isso registrado para as famílias que vêm. E eu te pergunto, e como é que a família em si está? Como é que tá? Pelo que eu já vi hoje aqui, a ansiedade de pegar nesse livro está grande. Um burburinho assim entre elas, mas porque eu acho que elas são muito, principalmente minhas tias, né, que é com quem eu mais convivo. Eu acho que os primos que são mais próximos hoje de mim e de quem eu sou mais próximo hoje são exatos os filhos das filhas, Sim. né? Eu tenho essa percepção. E elas são muito generosas dos aspectos assim que pode ser comum
na educação que eu acho que elas deram para nós, o 4G, né, da família, Sim. é isso de apoiar o que se quer fazer, de apoiar um projeto que se tenha. E aí eu sinto que esse projeto, no começo, ele era muito meu e era uma necessidade minha. E aí depois eu demorei um tempo para entender isso, que quem tinha necessidade de escrever essas histórias era eu, não era outra pessoa. Então a escrita é um projeto solitário, É né? verdade. Mas depois eu senti que isso estava sendo muito muito valorizado, sabe? De algum modo isso era aquilo que eu pretendia, que era honrar minha mãe, honrar minhas tias, meus avós, meus tios, de algum modo chegava para eles. Então minha tia veio do Piauí para cá, os outros todos já moram aqui, né? E eu estou sentindo muita receptividade deles com relação a esse projeto, sabe? Tanto que eu não Ô, Ana, mostrei nada do. eu vi aqui, ó. Ela, a tia Fátima passou aqui, Estava querendo roubar o livro aqui. querendo ver como é que é. Bom, então eu gostaria de convidar você que quer ouvir alguns trechos, porque eu vou apresentar o livro, né, para as pessoas, vou fazer uma pequena celebração em homenagem à minha mãe, às minhas tias, meus tios, e vou ler alguns trechos para ver se serve de aperitivo. E o livro também vai estar à venda lá para quem quiser comprar. Vai ser uma celebração familiar, mas que eu acredito que todos nós, por virmos de uma família, quer seja ela boa, quer seja ela rica, quer seja ela pobre, do jeito que ela for, nós temos identidades muito comuns, né? Toda família tem problema, toda família tem alegria, toda família é a melhor do mundo, toda família é a pior do mundo, mas o que eu acho que é importante, que eu pretendo que se perceba com esse livro, é que, de um jeito ou de outro, nós devemos honrar a nossa família. Com Sabe? certeza. Não, nada daquela coisa piegas, ah, é porque você tem que amar seu pai, sua mãe. Não se trata disso. Se trata de reconhecer que sem eles a gente não estaria aqui. Eu lembrei agora de um trecho de um poeta popular que ele disse o seguinte: toda mãe por qualquer filho se iguala no amor. A mãe de Judas e de Cristo sentiram a mesma dor, uma pelo filho justo e a outra pelo pecador. Então, você diz realmente a verdade. Todos nós temos famílias, temos problemas, mas é a nossa família. Nós temos que amar, querer bem, respeitar e homenagear, que é o que você está fazendo, a família Azevedo nessa noite de sexta-feira, dia 21, no Teatro Rosa Moraes. Então convido você, que não tem nada para fazer melhor na sexta-feira à noite, venha ao teatro. Ao teatro, com certeza. Então é isso, pessoal. Eu sou Edmilson Providência, faço parte da Academia de Letras de Grateus. Gosto de divulgar as coisas boas que acontecem na nossa cidade. E hoje nós conversamos aqui com Ana Karenina, da família Azevedo. É nutricionista, é escritora, mora em São Paulo, tem uma vida ativa, bastante ativa. E no meio cultural muito mais ativo ainda que é São Paulo. Então, Ana, parabéns. E estaremos lá, se Deus quiser, a sexta-feira, a partir das 19 horas. E eu aguardo vocês e aguardo você e te agradeço pelo espaço mais uma vez, Com Edmilson. certeza, é um prazer. Um abraço para todos.